A Emily Garcia estaria voltando com o Babal Guimarães e temos aqui provas. E é um completo absurdo porque a Emily acusou o Babal de agressão e tudo mais. E assim, pessoal, se isso realmente estiver acontecendo. Aí nós temos que, assim, desacreditar de todas as denúncias da Emily. Eu espero de fato que isso somente seja uma especulação da internet. Porque, claro, tem essa possibilidade. Mas surgiu um novo indício de que eles poderiam estar voltando. E assim. Agora ferrou tudo. Porque esse novo indício realmente comprovaria que algo está acontecendo entre Emery e Babal. Bom, vamos lá. Tudo começou quando o Babal foi visitar o pequeno Miguel, seu filho. E assim, ótimo, gente. Legal demais. Um pai tem que visitar o filho mesmo. Ele tinha ali que ser assistido por alguém, né? Pelo que a justiça determinou. Além do frisar que a Emir acusa o Babal de agressão e o Babal nega tudo. E logo em seguida dessa visita do Babal. Ao filho Miguel, aí surgiu uma foto que causou muita polêmica na internet. Essa foto aí do babau em um avião e da Emily, muito provavelmente no mesmo avião. Pelo menos foi isso que os internautas repararam. O voo dos dois seria para Londrina, a cidade onde mora a Emily. Enfim, é aí que tá. O rico Melquiades é amigo tanto da Emily. Quanto do Babal Guimarães, também é muito próximo à família do Carlinhos Maia. Então ele sabe o que acontece por lá. E aí, o Rico publicou o seguinte: Rico Sensitivo, Babal e Emily vão voltar. Véi, se o Rico falou isso, e foi lá no aplicativo Threads, né? aquele novo aplicativo que lançou agora, mas se ele falou isso é porque tem algum embasamento, é porque tem alguma coisa. Ele não falou isso por acaso. Rico, sensitivo. Ele não iria falar sobre uma mulher que está acusando um homem de agressão, sobre eles voltarem. Ele não iria falar isso se não tivesse algum embasamento. E ele falou. E ele sabe o que está acontecendo. Então, esse seria o maior indício de uma reconciliação. E a Emily, em vez de repudiar essa fala, em vez de fazer ali um, um pronunciamento correto. Ela faz uma piada sobre. Que isso, um filme? Vou ter que pegar o martelo. Pra quem não sabe, recentemente a Emily apareceu com o um martelo ali na casa do Babau Guimarães. Porque o Babau colocou as coisas do filho ali na calçada. E assim, pessoal, o que estão dizendo na internet, o que estão especulando neste momento, é que a Emily e o Babau já teriam voltado. Porém, a Emily somente estaria com vergonha de anunciar esse essa reconciliação. Véi, tomara que isso não seja verdade. Tomara mesmo. Porque. É, vai ser muito feio para Emily caso seja verdade. Porque aí, de fato, nós teremos assim todas as acusações dela caindo por terra. Fora que existe medida protetiva, isso significa que o babau não pode chegar perto da Emily, caso contrário ele seria preso. Bom, só o tempo vai nos dizer o que realmente é verdade e o que é mentira nessa história. Estou aqui aguardando as próximas novidades e trarei tudo para vocês. Continuem ligados para vocês não perderem absolutamente nada. Até uma próxima e tchau.